Todos os dias ouvimos falar sobre acessibilidade, calçada cidadã, cotas para as pessoas com deficiência e inclusão social. Mas isso tudo vai muito mais além do que simplesmente eliminar os obstáculos. É preciso eliminar também o preconceito. Eu sou Matheus Garcia, trabalho no Centro da Juventude, aqui no Departamento para Pessoas com Deficiência. Eu não era deficiente. Devido a um acidente de carro, me tornei deficiente. No início é assustador. Depois a gente passa por um tratamento psicológico. Eu passei 2 anos com a psicóloga. Daí depois eu vi que a vida temos todos iguais. Apesar de eu ter deficiência, mas sou igual a qualquer outro ser humano. De acordo com o IBGE, no Brasil existem cerca de 45 milhões de pessoas com algum tipo de deficiência, seja ela visual, auditiva, motora ou mental intelectual. Em Jacareí, são mais de 50 mil pessoas com deficiência, de diferentes idades e classes sociais. Nos últimos anos, ocorreram avanços importantes em relação aos direitos das pessoas com deficiência. Políticas públicas têm buscado diminuir os problemas e facilitar o convívio em sociedade. E quando a gente pensa em pessoa com deficiência, muitas vezes a primeira coisa que vem à mente é um espaço, uma entidade, uma instituição de referência daquela pessoa com deficiência, onde muitas vezes ela passa a vida toda dela lá. E o que tem mudado na nossa sociedade, na política da pessoa com deficiência de forma geral, é tentar fazer com que esses espaços não sejam os únicos que acolham uma pessoa com deficiência. Porque o grande problema de ter apenas espaços de referência é que a pessoa com deficiência não aprende a conviver com o restante da sociedade, e nós, enquanto sociedade, muitas vezes temos obstáculos em conviver com a pessoa com deficiência. Todo espaço público onde nós encontramos as pessoas interagindo, convivendo, deve ser também o espaço da pessoa com deficiência. Só que para isso, a gente tem que ter toda uma preparação, a gente tem que ter uma acessibilidade do ambiente. Sancionada em 2015, a Lei Brasileira de Inclusão da Pessoa com Deficiência já está em vigor. E de acordo com o governo, o objetivo da lei é assegurar os direitos da pessoa com deficiência, promover equiparação de oportunidades, dar autonomia e garantir acessibilidade no país. A Lei Brasileira de Inclusão, ela é uma conquista das pessoas com deficiência. Há muito tempo já se briga para que você expanda os direitos da pessoa com deficiência. Ela nos ajuda muito no convívio da pessoa com deficiência em relação aos diversos serviços que são oferecidos no mercado. Hoje já não cabe você pensar, por exemplo, que a pessoa com deficiência simplesmente tem que ter uma renda garantida e algum atendimento na saúde. Hoje a visão é muito mais ampla, que a pessoa com deficiência vá além simplesmente das políticas de assistência do governo, mas que ela possa ter acesso aos bens e consumo no mercado, aos serviços prestados, em igualdade de oportunidade. Entre as novidades da nova lei estão o direito ao auxílio inclusão, que garante renda extra para as pessoas com deficiência que ingressam no mercado de trabalho, proibição da cobrança de valores adicionais em escolas e planos de saúde, obrigação dos editais de concurso e processos seletivos terem versão em libras, possibilidade de sacar o FGTS para aquisição de órteses ou próteses. E também nas questões de acesso ao mercado de trabalho, facilitando o acesso da pessoa com deficiência para além da lei de cotas, ou seja, estimulando que a pessoa com deficiência tenha no mercado de trabalho uma oportunidade de desenvolvimento, e também nas políticas de educação, para que ela possa se preparar, se qualificar. Marcelo perdeu a visão há 5 anos. Dentista, deixou a profissão por conta da deficiência. Hoje está à frente do Conselho Municipal das Pessoas com Deficiência de São José dos Campos. Segundo ele, a lei vem regulamentar as conquistas das pessoas com deficiência. O pessoal está se qualificando, o pessoal está indo para dentro das universidades, para os cursos técnicos, está indo para o mercado de trabalho. Então as conquistas estão sendo grandes, certo? Existem ainda alguns receios, o pessoal reclama muito da questão de diferença salarial, né? Então a lei brasileira de inclusão, ela chega dizendo já que não pode mais ter essa diferença salarial, né, devido à deficiência. Então são conquistas que a gente teve, só que a sociedade ainda demora um pouco mais para absorver todas essas conquistas, né? Para Marcelo, as conquistas ajudam na independência dos deficientes
E o mercado já percebeu esse novo consumidor. No campo das tecnologias, principalmente, né, surgem cada dia surge uma tecnologia assistiva, né, ou inclusiva, que ajuda, ou é um deficiente físico, um intelectual, né, um sensorial. Então, hoje em dia, até mesmo as empresas estão vendo já, né, a importância da pessoa com deficiência que está no mercado, né? Então, é uma pessoa que consome também produtos. Então, a necessidade também de se fazer alguns produtos que sejam mais acessíveis, né, mais adaptados. O ideal é que o convívio com a deficiência se torne algo natural. Mas, para isso, muitas barreiras ainda precisam ser superadas. Quanto mais pessoas com deficiência a gente encontra, quanto mais pessoas com deficiência a gente convive no nosso círculo de amizade, na nossa família, no nosso bairro, enfim, mais aumenta a nossa capacidade de sermos inclusivos, de podermos conviver na diversidade, que é o que nós queremos. Não adianta, por exemplo, eu ter todas as frotas de ônibus adaptadas, se na hora que o ônibus para e desce a rampa, os passageiros começam a reclamar: poxa, mas está demorando, eu vou perder minha viagem, demora muito. Não adianta, a gente precisa construir essa mentalidade coletivamente. Poucos, né, vão se criando os mecanismos para tornar uma coisa natural, né, não ser um absurdo chegar um cadeirante para fazer uma palestra, ou se você tiver numa palestra, o palestrante ter pensado em fazer uma audiodescrição do slide dele e ter do lado dele uma pessoa traduzindo em libras. Quanto mais a gente tem uma sociedade diversa, mais interessante eu acredito que fica o nosso papel enquanto cidadão. Porque nós precisamos sair do quadradinho que a gente só está acostumado a conviver com pessoas parecidas com nós, né? Que têm as mesmas situações, os mesmos contextos. A gente precisa avançar um pouco e descobrir universos diferentes. Lembra do Matheus do início da reportagem? Sua maior vitória depois do acidente foi voltar a trabalhar. Foi muito bom, foi um prêmio, um presente que eu ganhei na minha vida. De voltar a trabalhar junto com pessoas que me respeitam e têm acessibilidade no prédio todo.